Ah, puxa esse aqui. Você faz isso quando você vai na ida. Pode correr. Ele fez um desentrar. Eu vou tirar de você, depois que eu terminar esse murinho aqui, botar o seu portãozinho, tá bom? Né, filhinho, dá uma mão. Ai, meu Deus do céu, deixa eu passar. Chega! Chega! Poxa, paciência! Sossega, cara! Parou! Obrigada! Meu Deus do céu! Quer morrer? Fala! Calma aí, cara, calma aí, deixa eu fazer o treco aqui. Sai! Aí! Vai lá, não, não. Agora você tá pretinho, tá ali de você. Né, bonitão? Tio, não para com isso, ó. Ô, eu não chutei nada, não. Tio, não, eu tô falando não. Não é não. Você é chato demais. Deixa eu terminar aqui, se ela tá passando. Calma aí. Deixa eu terminar logo pra te soltar, pelo amor de Deus. Tu quer te soltar? Gente, eu já botei o portãozinho no lugar. Agora eu vou ter que fechar essa parte aqui de cima dele. Gente, esse portãozinho aqui não é um portão. Foi improvisado. Na janela a gente botou o ferrinho pra chumbar. Aí virou um portão. Uma coisa que você tem que comprar aqui também. Meu Deus, ai, deixa eu. Ai, as costas. Mulher igual essa não arruma mais não. Ai, garotos. Cheio de nervos. Vai sair assim, igual a maluqueira. Não lembro, não é? Vai levantar, vai fazer mais uma, vai ajudar. Oi, meu amorzinho. Tá acabando, meu amor. Amanhã você vai ficar soltinho, soltinho. De coleira. Olha pra essa cara, mulher. Deixa eu ver aí, ó. Deixa eu ver aí, ó. Tá boa essa massa. Acho que vai fazer. Eu falei que ia dar certinho. Acho que tá bom. Tem que dar. Eu vou fazer só, já ficou triste. Depois eu faço o resto. Acho que eu vou fazer isso hoje. Acho que é só I'm gonna go to the bathroom.
Quebrou, minha gente, quebrou. O cara fez igual a cara dele, que quebrou. Isso aqui saiu do lugar. Eu tive que caçar outro botão, meu Deus. Ai, Cristo. Eu fui atrás de outro portão, minha gente. Tudo de novo. Vou ter que quebrar aqui. Vou botar outro portão que ele é mais largo. Ele é muito mais largo, então vou ter que quebrar tudinho aqui. Vamos nós. Então, pessoal, num próximo vídeo eu vou voltar com essa continuação aí, porque senão vai ficar muito comprido. E pra ter mais, né? Mais conteúdo, né? Tem breve. Um dia, quem sabe, a gente termina essa casinha, né? Aí espero muito que vocês estejam gostando de cada detalhezinho que eu tô trazendo tudinho pra vocês, gente. É, do portão a cada tijolo levantado, entendeu, gente? Então fica aí, gente, que tem muito mais. E gostando, pessoal, curte, comenta bastante o que vocês estão achando, compartilha, tá bom, gente? Pra ajudar o canal da coleguinha. Se inscreve no canal aí pra ajudar a colega, tá bom, gente? Beijos e até o próximo.